Fala, pessoal. A gente tá indo buscar o nosso ônibus. É isso. É isso aí, galera. Então, depois de tanta procura, né, de tantas escolhas, então a gente encontrou o nosso modelo. É isso, a gente agora tá indo lá buscar ele, trazer ele pra casa, que ele vai ser nossa nova casa. E também hoje, né, dia 2 de março, então início do mês a gente vai conseguir já ter uma noção de quanto tempo a gente vai levar pra fazer tudo. O começo é mais burocrático, né, e atrás de Detran, enfim, então... Fique ligado aí com a gente que vocês vão estar vendo passo a passo desde o início. É isso aí então, vocês vão ver ainda passo a passo de montagem, documentação. A gente vai tentar fazer vários vídeos explicando bastante com detalhes, né, como que rola quando você compra um veículo cru e tem que fazer ele tanto na parte de construir um motorhome como também legalizar ele, né, nas partes fiscais, etc. A gente vai tentar passar todas essas informações, porque como a gente também procurou essas informações e teve essas informações no YouTube, vocês que estão assistindo a gente aí provavelmente estão querendo também. E é legal a gente passar a nossa experiência também. Às vezes tem uma coisinha aqui na nossa parte que não foi, que ninguém ouviu em outro vídeo, então é sempre importante a informação. E também o modelo do ônibus, né? Então, às vezes, como tem agora, tem muita gente procurando micro-ônibus para fazer, então acaba tendo várias opções de modelos. Então, aí quando você compra um, você não consegue ver uma planta baixa de um ônibus. Então, os próximos ônibus que vocês comprarem, vocês não vão estar vendo, pode ser igual ao nosso. Então, já dá uma ajuda também para vocês começarem a estar fazendo o projeto de vocês, né? Então é isso, a intenção é sempre estar um ajudando o outro. A gente também está indo agora com um amigo nosso que a gente conheceu aqui na nossa cidade. Eu estava pensando nisso agora, tem que falar dele, estava pensando aqui. Então a gente está indo buscar agora ele vai junto com a gente ver o nosso ônibus lá. Bom, pessoal, então a gente vai lá, que já é de manhã, a gente vai ter que ir numa cidade que é 2 horas aqui de São José dos Campos. 2 horas e pouco. Provavelmente vocês vão ver que quando vocês acham um veículo, não é perto da cidade que vocês moram, né? Então tem que viajar mesmo. Aí a gente tá indo com esse amigo nosso. Ele já tem, que tá tirando a carteira dele, mas quem vai trazer o ônibus pra nossa cidade é o próprio proprietário que tá vendendo, que vai gentilmente trazer ele de volta pra cá. E depois eu não sei como que nós vamos despachar o ônibus, mas daí é outra história. E a gente vai mostrando pra vocês ao longo do vídeo esse primeiro encontro, não, a busca, né, na verdade. Porque ele já teve o primeiro encontro, o Rafael já foi lá com o nosso amigo previamente, eles viram pessoalmente o ônibus, né, como ele já tá também montando o motorhome dele. Ele deu as dicas, então ele já viu, eu não vi o ônibus pessoalmente, mas tudo bem, eu confio neles. Acho que é uma... comprar um ônibus, né, de uns 15, 20 anos é uma loteria, você não tem como, por mais que você, né... possa ver que o motor, não sei se for feito motor novo, né, e tudo mais, só que acaba tendo, é meio que sorte, né, não adianta, a gente vê as pessoas que compram, depois há problema de caixa, de câmbio, enfim, tem vários problemas, então é isso, a gente também tem que comprar e ficar, né, como que é, a gente pode esperar qualquer coisa, o ônibus pode rodar bastante, não tem problema, e pode rodar daqui um mês e dá problema, então a gente tem que ir com isso na cabeça já preparado também para algo de ruim, né? Não é isso que todo mundo espera, mas... por mais que você verifique, que a gente verificou, mecânico também verificou, a gente sabe que pode acontecer alguma coisa, então não é de leilão, já diminui já o grau de problemática. No começo a gente ia comprar de leilão, a gente acabou desistindo, a gente pode fazer um vídeo depois falando, comentando mais... se vocês quiserem, sobre essa decisão. Então a gente tá comprando por OLX mesmo, alguém que a gente encontrou que tá vendendo um ônibus, que tá com um preço muito justo, muito legal, e depois a gente uma promoção muito boa. Depois a gente conta tudo certinho o que a gente fez. Eu tô falando como se fosse R$2,99. E depois a gente vai contar pra vocês como que a gente acabou... as negociações... como que nós fizemos pra chegar nessa compra. O modelo do ônibus... vocês estão vendo que nós estamos nesse carro maravilhoso aqui. Esse carro aqui que eu tô mostrando pra vocês, ele vai ficar lá também, que o negócio aqui é, nós estamos levando um pouquinho de dinheiro no saco. Nós vamos levar o carro. Se tivesse duas cabras também, uma vaca, nós ia levar também pra fazer o mercantilismo ali. E é assim que nós vamos conseguir o ônibus. E depois a gente explica tudo certinho, os valores que a gente gastou, quanto que a gente deu. É isso, gente. Hoje é buscar o ônibus. Então, vem com a gente e vocês vão assistir aí. Eu nunca imaginei que um Corsa ia virar um ônibus. É verdade. Você tá preparado pra dizer adeus? É difícil, esse momento é difícil. É uma cor de louco. Além de sofrer, mas vai, né? É isso. Vai com Deus. Há um valor muito alto. Ele é todo lidar estilizado. Com essa... Pô,
Bom, gente, chegamos aqui. Estamos aqui agora com o nosso amigo Andy. Quero apresentar para vocês. E aí, galera? O Andy já tá. O negócio dele já tá quase terminando já, né? Você já arrancou o assoalho. Você já. Metade do caminho ele já fez. Semana que vem ele tá saindo com o motorhome dele já. Só desmontamos, cara. Falta muito chão pela frente ainda. Aí ele veio ver o ônibus com o Rafael. Eu tô seguindo a orientação dos dois, eu não sei nem o que eu tô comprando. Então, a gente já tá aqui, a gente tá esperando os donos virem aqui, abrir aqui pra gente. E o ônibus tá ali. Mas, pera, para tudo, igual o João Kleber. Não vou mostrar pra vocês o ônibus, não. Que depois nós vamos fazer um vídeo bem detalhado. Pera que vem novidade aí, galera. Gente, eu tô mega ansioso. Sabe quando você parece que tá esperando um milagre? Não vejo a hora de levar o neném pra casa. Estamos aqui esperando ali, ó. Estamos resolvendo essas histórias de cartório. E logo mais em breve a gente vai estar pela primeira vez com as mãos e dentro da nossa futura casa. Ainda tô achando muito doido esse falar. Minha futura casa. Uma casa que anda, quatro rodas. Vai ser uma doideira esse projeto. Segue a gente aí pra vocês acompanharem. Os proprietários aqui do ônibus, eles parecem ser pessoas bem, bem legais, sabe? Um povo bem humilde de roça mesmo. E aí eu me sinto em casa, porque meu pai. Igualzinho eles, tô vendo meu pai no cara aqui. Igualzinho meu pai. E a moça igual a minha mãe. Ela que resolve tudo, ele quer tão na dele. A gente boa, né? Daí eu tô feliz aqui de estar fazendo esse negócio com eles aí. E olha, de todas as loucuras que eu já fiz na minha vida e coisas diferentes que eu busquei conquistar, que eu viver numa casa quatro rodas era uma coisa que eu achava muito inacessível. Achava assim uma coisa. Um sonho do sonho dos master, assim, blaster, que era muito difícil de alcançar. E agora eu tô aqui comprando o trem. Falar pra vocês, é doido, né? Não tô nem acreditando que que isso tá acontecendo. Não sei o que nos espera aí nessa jornada. Só sei que eu quero ir. Vocês querem também? Então vem com a gente. Gente, ó. Já. Aí vocês acham o quê? Comprou o ônibus, quase perde o drone. Mas tá vivo aqui, ó. Pra vocês verem que essa marca aqui é boa. Se quiser fazer dica de drone, ó. Essa é a marca que vocês comprarem. Porque, olha, é muita emoção. É muita emoção. Bom, pessoal, chegamos aqui em São José, já estamos de volta. Vocês viram aí no vídeo, né, que a gente colocou aí, troquei o meu parcinho por um ônibus. Foi mais ou menos isso. E a gente fez a troca do ônibus, uma parte com o carro, uma pequena parte, e o restante foi inteirado com o valor, né, do que a gente juntou aí da venda das nossas coisas nesses últimos meses que a gente vem fazendo desde aquele dia que a gente gravou o primeiro vídeo de apresentação. Estamos cansadão, né? Pelo menos eu tô. Isso aí, depois a gente vai passar os processos também burocráticos de documentação, para passar o ônibus pro nome da gente e tudo mais, essas coisas que precisam ser feitas também nesses 30 dias aí, né? E tem muita coisa legal de apostar, eu sei o que vocês querem o passo a passo do motorhome, então o que vocês mais querem vai chegar, então essa parte que vocês estão mais querendo, que pelo menos é quando a gente começava a assistir, a gente ficava tenso nessa parte, a gente queria ver construindo. Gente, é sério mesmo, vocês não têm noção da felicidade que eu estou, foi uma coisa que eu já estava querendo muito tempo. E vendo a galera que constrói, vendo o sonho dessa galera sendo construído desde o início, foi muito motivante, a gente deixou a gente mais ansioso ainda para conseguir estar aqui. E hoje ainda não caiu a ficha, a gente está dentro do nosso ônibus, muito perto de começar a fazer tudo desde o início. Nem sei se eu vou conseguir dormir hoje à noite de ansioso para. Acho que eu vou trazer hoje um colchão e dormir aqui no ônibus mesmo. Bom, gente, a gente vai terminar aqui o nosso vídeo porque temos muita coisa pra fazer, tô muito cansado, hoje a gente passou o dia inteiro resolvendo isso e é só o começo. Não se esqueçam de seguir a gente aqui no YouTube, deixar o seu like também e manda pros seus amigos, manda pra quem você acha que gosta de motorhome, manda pra aquele grupo que fala de motorhome
E se inscreve no canal, que isso ajuda a gente a crescer e vai ser importante também pra gente conseguir se manter na viagem de alguma maneira, né? Que a gente ainda vai falar sobre isso lá no futuro. E segue a gente também nas redes sociais. Na descrição do vídeo tem todas as redes sociais que a gente vai estar trabalhando nesse projeto. E sejam bem-vindos, se você acabou de chegar nesse vídeo aí, se você tá acompanhando desde os outros vídeos. Sejam bem-vindos, fica com a gente que vai ser muito legal a gente viajar aí o mundo com esse ônibus e vai ser uma doideira. Então deixa aqui no comentário se você quer ver um tour aqui no nosso futuro ônibus casa. Se você quer ver um tour aqui, um certinho, quais são cada pedacinho desse ônibus. Vocês não conseguiram ver com detalhes. Se você quiser ver, deixa aí nos comentários que a gente vai estar pensando em fazer um vídeo bem legal mostrando isso pra vocês. E a gente tem uma surpresa nos próximos vídeos. Aonde, em que raio de lugar que nós vamos arrumar esse ônibus aqui? Porque casa com tamanho suficiente pra caber um micro-ônibus, não, a gente não tem. Então a gente teve que se virar nos 30. Onde vocês acham, como você acha que a gente vai resolver essa situação do estacionamento e aonde deixar um ônibus para poder construir, né? Beleza? Então eu não vou estender muito aqui pro vídeo, já deve estar grande, não ficar maior ainda. Obrigado a todo mundo que assistiu. Então a gente se vê num próximo vídeo aí. Valeu!